Porquê é que nós morremos? As células do nosso corpo estão sempre a ser recriadas, divididas e substituídas. Mas ao trabalhar constantemente neste processo de renovação, vão-se desgastando e com o tempo perdem esta capacidade. Isto faz com que o corpo vá envelhecendo até chegar ao ponto em que os órgãos vitais estão demasiado desgastados para manter o organismo vivo. Isto acontece com todos os seres vivos, mas graças aos avanços da ciência, uma alimentação mais cuidada, uma boa higiene e um cuidado especial que se tem com o corpo, a esperança de vida está acima dos 70 anos, ao contrário do homem primitivo que não passava dos 30.